O bloqueio da BR-63 teve início às 11 horas da manhã, com pneus, pedras, parte de árvores e uma faixa de reivindicação. Nós estamos, decidimos, a nossa comunidade e toda a liderança, bloquear aqui a rodovia em forma de protesto. Então, o descaso da FUNAI é muito grande, deixa nós o desespero, deixa nós sem saída, até porque com todas as promessas que a FUNAI nos prometeu em Brasília, prometeu nós, garantindo nós uma coordenação local para onde a gente tem o contato direto com todas as FUNAI, até porque para dar assistência à nossa comunidade. Então, deixou a desejar a nossa situação. Ficamos num caos de desespero. Então, esse caos nós decidimos a fechar a rodovia em forma de protesto. A tribo atualmente tem 250 integrantes e passam por dificuldades financeira, alimentar e social, por falta de um coordenador técnico do FUNASA aqui no local. Eles até denunciaram no Ministério Público, mas não entenderam a resposta, pois ela veio escrita de forma jurídica. Estamos indignados com a FUNAI de Brasília. Uma vez proposta, feita pela Diretoria de Assistência de Brasília, que antes posto indígena, e hoje, coordenação técnica local, onde houve uma promessa da parte da diretoria de Brasília, comprometendo com as lideranças terrenas, né, para sermos contemplados com uma coordenação técnica local, para coordenar a nossa gestão do povo terreno. Estamos indignados com essa situação, que até o presente momento não obtivemos nenhuma resposta concreta da parte da diretoria de assistência, onde já criaram as coordenações técnicas e nós não fomos contemplados como nós esperávamos. Recebemos um ofício da Procuradoria de Sinop, doutora Analice, né, mas onde nós não conseguimos entender por ser contexto jurídicos, e nós não temos esse conhecimento com relação a isso. O cacique Sirena deixa claro, enquanto não tiver uma manifestação de Brasília, não vai liberar a passagem. Então hoje nós estamos deixando passar ambulância, bombeiro, polícia militar, rodoviária. Mas se for prolongando, nós não tiver nenhuma posição, nós vamos cortar até os pedestres, ambulância, tudo, a partir de amanhã, né? À tarde. E enquanto hoje, nós vamos aguardar uma resposta da FUNAI, né? Da FUNAI. Após uma conversa com a Polícia Rodoviária Federal e uma negociação, eles resolveram liberar a baldeação de quem está do lado de Itaúba para passar para o lado de Guarantã do Norte.